Olá, esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje nós temos a participação do Dr. Rogério sobre cirurgia plástica. Vale a pena você ficar atento a mais essa entrevista com o Dr. Rogério. Em seguida, Stivanelli Moda Masculina com editorial aí mostrando diversas sugestões das últimas peças que eles estão recebendo na loja. Alecrim também participando do programa com uma mesa especial aí, tudo em cima de sugestões especiais para você presentear sua mãe, domingo, dia 13, Dia das Mães. Forma e Conforto de Cascavel também participando do programa. Nós conversamos com a Débora e ela fala um pouquinho sobre as novidades da Forma e Conforto. O desfile que encerra o nosso programa é o desfile de Lino Vila Ventura, que vem com uma coleção super bonita, com muito preto no início, peças plissadas, mas depois ele vai chegando as cores, os tons de laranja, os dourados, os bordados, uns brocados, lembra muito o Império Bizantino, muito rico. As meninas vêm com umas tiaras que imitam umas coroas, os homens também com umas máscaras no rosto, enfim, uma moda teatral sofisticada e de muito bom gosto que a gente encerra o programa, mas a gente começa com o Dr. Rogério.